Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui no meu canal. Eu me chamo Rafaela Marques e esse é meu canal Tricô e Crochê. Hoje eu trago para vocês essa blusinha aqui, top down. Ela é sem costura, pala redonda de folhas, tá? Vou dar uma viradinha para vocês verem como que ficou. Vou chegar pertinho pra vocês verem. Ela forma esses biquinhos aqui, ó, que dá todo um charme na blusinha, essas folhinhas, tá vendo? E pra mim fazer essa blusa, eu tive que fazer outra pra mim poder calcular cada tamanho. Eu gosto de dar os tamanhos pra vocês com a quantidade de ponto que vocês devem utilizar. Mas eu quero ressaltar que cada um tem uma tensão de pontos. Então pode ser que a sua fique um pouquinho maior ou um pouquinho menor que a minha, dependendo da tensão do seu ponto. Mesmo você utilizando a mesma agulha que eu utilizo, tá? Eu utilizo o tamanho G, eu tenho 104 de busto e aqui, ó, ela ficou com 55 centímetros daqui de uma lateral até na outra. Então ela ficou com folguinha, tá? Então você pode fazer que todos os tamanhos ela vai ficar com um pouquinho de folga. Eu utilizei a agulha 5 milímetros para mim fazer essa blusinha. Eu utilizei 2 novelinhos de Anne e 1 novelinho de Cleia 1000. O Cleia 1000 tem 1000 metros e o Anne tem 500. Então 2 de Anne dá certinho para 1 de Cleia 1000. Então eu creio que do tamanho PP a o GG 3, essa quantidade de novelos de linha, de fio que eu utilizei, vai dar. Mas não é certeza, tá? Porque se você fizer maior do que a minha, então o GG não vai dar. Até o G dá porque sobrou um pouquinho de fio, tá? O GG e o extra GG eu não garanto. Então o que, que você pode fazer? Pode utilizar o fio Drop Fio da Pinguim. Eu utilizei nessa peça aqui, ó, na outra blusinha que fiz, eu fiz com o fio Drop Fio. Então eu utilizei 4 novelinhos, utilizei 2 juntos e depois eu utilizei 2 juntos. Então se você for fazer o tamanho GG e o extra GG, utiliza 6 novelinhos, porque você utiliza 2 juntos e depois 2 juntos, 2 novelinhos, tá? Ele custa mais ou menos R$10,90 nos armarinhos da internet, esse fio Drop Fio. Ele é 100% algodão e ele é muito gostoso também, gente. A peça ficou muito linda, ficou gostosa de vestir, tá? Então você tem essa opção de utilizar ou o Top Fio ou o Anne Cleia 1000. Mas você pode utilizar o Camila Fashion e o Camila 1000, que é igual. Ou o Bella Fashion e o Bella 1000 também, o 1000 da Pinguim, que é a mesma coisa. Você pode utilizar também fio de amigurumi. Tá? E você pode utilizar, tem o amigurumi da Silco, tem o fio de amigurumi da Pinguim, que é o Balloon. É um fio maravilhoso, o Balloon. Eu super recomendo pra vocês. Eu já utilizei peças e eu amo aquele fio. Com agulha 5 mm dá pra você fazer também, tranquilo, tá? E se você quiser utilizar um só de charme, Félia, eu quero fazer com apenas um fio só de charme ou um fio de bela, que o bela e o charme é igual, só muda a marca. Você pode utilizar a agulha 4 milímetros, não pode utilizar 5, senão vai ficar muito buraco, cheio de buraco a peça. Então, se você utilizar a agulha 4 ou a 3,5, dependendo da tensão do seu ponto, ou se você quiser utilizar um só de Anne, utiliza a agulha 3,5, você faça um número maior. Por exemplo, se você usa M e você quer utilizar a agulha 4 milímetros, faça o tamanho G, tá? Você vai fazer um número maior somente se você for fazer com agulha 4 ou 3,5. Se você for utilizar a agulha 5, que foi a que eu utilizei, então você faça o número que você usa, tá? E aqui em cima, eu fiz um acabamento de ponto baixo em crochê. Fiz 2 carreirinhas aqui no decote, uma carreirinha aqui na manga, ó, uma só eu fiz na manga. E na barra aqui embaixo, eu fiz 3 carreirinhas de ponto baixo. Aonde eu fiz ponto baixo, você pode fazer ponto barra 1x1 em tricô ou 2x2. Para fazer o ponto barra 2x2, você vai precisar de números pares, tá? É melhor você fazer o barra 1x1, porque se der número ímpar, você não precisa ficar preocupada, tá bom? Então você pode substituir. Aqui você já começa com ponto barra. Aí depois você faz aqui e aqui embaixo. Qualquer dúvida, vocês deixem aí nos comentários que eu tiro pra vocês, tá bom?
Quero agradecer a todos que têm se inscrito no meu canal. Olha, o meu muito obrigada. Que Deus abençoe vocês grandemente. Fiquem com Deus e fiquem agora com o passo a passo. Tchau, tchau. Então vamos lá para o material. Eu vou utilizar 2 fios de Anne. O Anne tem 500 metros e 1 fio de Cleia 1000. O Cleia 1000 tem 1000 metros. Então vou precisar de 1 fio para iniciar aqui de Cleia 1000, 1 fio de Anne. Esse aqui eu vou usar depois. Ó, vai ficar assim. Porque se eu fosse usar só o Anne, eu teria que usar agulha 3,5 e a peça ia demorar muito. E se eu fosse usar 2 Anne, ia ficar muito grossa. Então, eu quero que a peça fique mais leve. Então, eu usei um Cleia 1000 e um Anne, que aí fica uma textura excelente para eu utilizar a agulha 5 milímetros. E o cabo dela é de 80 centímetros, porque nós vamos trabalhar com o laço mágico, tá? O laço mágico para diminuir a circunferência, porque a blusa, ela é top down, ela começa no pescoço e vai descendo. E conforme ela vai crescendo, nós vamos aumentando até chegar à circunferência de 80 centímetros, tá? Se você tiver uma de 100 centímetros, também, ótimo, é no mínimo 80. Agora, você pode falar assim, ah, Rafaela, eu tenho a de 60 centímetros. Melhor ainda, que você não vai precisar fazer o laço mágico. O laço mágico é só para quem tem uma agulha, no caso, não quer investir, não quer ficar comprando várias agulhas de várias circunferências. Então, por isso que nós vamos utilizar uma só, que é de 80 centímetros, que eu já consigo fazer o laço mágico com 80 centímetros, tá bom? Então, nós vamos iniciar a receita. Eu aqui fiz uma blusa para eu poder calcular para vocês cada tamanho. Então, ela é múltiplo, esse ponto ele é múltiplo de 9, ó. Daqui até aqui tem 9. Então, ele começa aqui e ele vai abrindo, tá? Então, essa é a sequência do ponto. Então, para cada tamanho, eu vou falar para vocês certinho quantos múltiplos de 9 você vai precisar para cada tamanho. Ó, a emenda está aqui, tá vendo? Ó, você não vê. Aqui eu ainda nem escondi o fio. Mas eu só coloquei aqui, passei na agulha de tapeçaria de um lado pro outro e como ficou bonitinho, certinho. Agora é só esconder esse fio aqui. Se quiser, dá pra fazer um acabamentinho aqui, ó, de ponto baixo ou de ponto baixíssimo, só pra prender esse decote pra ficar melhorzinho, tá bom? Então vamos lá pra receita. Vai aparecer aqui em cima no canto da tela a quantidade de pontos pra cada tamanho. Então, tamanho PP, 99 pontos. Tamanho P, 108 pontos. Tamanho M, 117 pontos. Tamanho G, 126 pontos. Tamanho GG, 135 pontos. Tamanho extra GG, 144 pontos. Eu aqui vou colocar 126 pontos na minha agulha número 5 milímetros, tá? Deixa uma quantidade de fio sobrando e depois, se precisar, você corta um pedacinho, tá? Então, para iniciar aqui carreira circular, eu costumo não fazer o nozinho inicial. Eu venho assim, ó, por trás, seguro e torço o primeiro ponto. Só faço isso, tá? Para ficar mais discreto a emenda depois. Então, eu vou colocar aqui, ó, 126 pontos para o tamanho G. Vou colocar os 126 e eu volto com vocês. Então, eu já coloquei aqui, ó, 126 pontos. Se você tiver uma agulha menor de 40 ou 60 centímetros, vai facilitar a sua vida. Mas, se não, você faz o laço mágico, que dá certinho, dá super certo. A outra que eu fiz foi no laço mágico também. E, rapidinho, você vai usar o laço mágico por pouco tempo, porque rapidinho a peça vai crescendo, aí você já consegue usar ela de forma circular. Tá? Eu aqui preciso dividir a metade dos pontos. Então, a metade de 126 é 63. Então, eu vou dividir aqui, ó, 63 pontos para um lado, 63 para o outro. Se o seu der ímpar, ímpar não dá para dividir. Aí, você deixa um lado com um ponto a mais e o outro lado com um ponto a menos, tá bom? Então, vamos lá agora, eu vou dividir e já volto com vocês. Voltei aqui com vocês, olha, 63 para um lado, 63 para o outro. E eu só puxei a agulha, ó, fiz isso daqui. Peguei e puxei ela aqui, pronto. É isso que você vai fazer. E vou deixar aqui para um lado e para o outro. Vou ajeitar aqui na agulha agora. E é importante você deixar
todos os lados aqui, ó, um de frente pro outro, essa parte do nozinho inicial, ó. Você não pode deixar isso aqui ficar torcido, para que a sua gola no começo, o seu decote não fique torcido, tá? Então, ó, o meu tá certinho aqui, você confere essa parte. Tem que deixar reto. E agora, eu vou começar. A agulha que vem do novelo, ó, essa vem do novelo, é pra baixo, sempre pra baixo, ó, porque eu vou tirar ela. Nós vamos começar, eu vou tirar ela e vou começar a trabalhar com ela, tá? Então, aqui vem do novelo, sempre para baixo. Aqui está certinho, estou verificando novamente. E agora eu posso começar, ó, eu venho, puxo a agulha que vem do novelo. Ó, é assim que vai ficar, tá vendo? Esse é o laço mágico. Por isso que a agulha precisa ser um pouquinho maior, senão não dá pra você fazer isso agora. E agora, eu vou começar aqui, vou pegar o fio que vem do novelo, vou passar ele aqui para o outro lado, ó, certinho, vendo? E vou começar. Agora, você vai trabalhar no método que você utiliza, ou seja, o inglês, ou português, ou continental, tá bom? Então, vamos começar aqui agora, ó. A cada 9 pontos, eu vou já começar a colocar um marcador para eu não me perder, tá? Então, eu vou vir aqui, vou fazer 7,6 e 2 tricô, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7,6 e agora eu faço 2 tricô. 1, 2. Então, esse é o ponto inicial que está dentro do asterisco e eu vou repetir isso agora sempre, até acabar todos os meus pontos e der a volta em toda a carreira, tá? Eu fiz aqui 7,62 tricô. Então, eu vou continuar 7,62 tricô, colocar o marcador. 7,62 tricô e colocar o marcador. 7,62 tricô e colocar o marcador. E você vai fazer isso também, tá? Pra você não se perder. Faça isso, eu vou fazer até aqui. Quando chegar aqui, eu volto pra nós invertermos a agulha, tá? Olha, eu cheguei aqui no final, tá vendo? Cheguei. O que eu vou fazer agora? Vou inverter, ó. Fazer isso daqui e vou fazer, vou enfiar essa parte aqui da agulha para dentro, ó, vou trazer os pontos tudo para dentro dessa agulha aqui agora e vou utilizar o agulha aqui de baixo, então eu vou tirar, ó, tá vendo? Tá tudo certinho, eu só vou puxar aqui agora, ó, puxei. A que vem do novelo, não esqueça que tem que ser sempre a que vem do novelo. Puxei ela. Agora, eu vou jogar aqui o meu fio pra trás, ó, com cuidado. Cuidado pra você não duplicar o ponto nesta hora, tá? Então, eu joguei aqui pra trás pra ficar alinhadinho, ó, aqui alinhado aqui, tá? Então, eu vou dar sequência. Vou continuar fazendo 7,6 e 2 tricô. E na hora de passar aqui, ó, não puxa muito, não aperta muito, mas também não deixa frouxo para que essa junção não venha ficar folgada demais, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7,6 e 2 tricô, ó. 1, 2, e vou colocar mais um marcador, sempre assim, tá? Até a gente terminar de dar a volta e fazer essa primeira carreira. Então, eu vou dar sequência aqui, vou fazer até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto para nós iniciarmos a segunda carreira. E eu voltei aqui com vocês. Olha, eu já fiz a primeira carreira e coloquei todos os marcadores. Tá? Então, a parte mais enjoada tá passando. Quando começa a crescer e essa carreira vai crescendo, vai ficando bem mais fácil de trabalhar. É só o comecinho mesmo que é mais complicadinho. Depois, você pega o ritmo e vai embora. Olha, aqui eu vou dar sequência, ó. O agulha que vem do novelo, vou puxar ela aqui. E agora, eu vou para a segunda carreira. Segunda carreira é igual à primeira.
No tricô circular não tem direito e avesso, é só direito. Então, as carreiras não é igual ao tricô plano, você não vai fazer a mesma coisa que nós estamos acostumados a fazer, é ponto, do lado direito, o lado avesso voltar em tricô, na maioria das vezes. Aqui não, aqui é, cada carreira é de um jeito e muda, a ordem muda. Então, não tem como eu falar para você, não é uma regra, cada ponto vai ser de um jeito, tá? Então, esse ponto aqui é dessa maneira. Quando eu fizer outro trabalho, provavelmente vai mudar, não vai ser igual, tá bom? Então, a segunda carreira desse ponto é desta maneira. 7.6, ó, o fio vem por baixo aqui. Não coloque o fio por cima para não duplicar, sempre por baixo. Então, aqui agora eu vou dar sequência, ó. Novamente, 7.6 e 2 tricô. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 7 e meia e 2 tricô, ó. Outra coisa, o ponto tricô, no circular, você tem que seguir como ele se apresenta. Aqui, eu pego desta maneira, pego por trás o tricô, porque eu uso continental combinado. Mas, se você usa outro método, você vai pegar pela frente normal, tá? É porque a carreira circular é dessa maneira que eu pego o ponto tricô. Eu inverto de trás para frente, eu venho lá de trás buscar. Ó, vou fazer mais uma para vocês verem como que fica o ponto tricô. Ó. Passei o marcador e vou fazer, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 e 2 tricô. Tá vendo, ó, o tricô, a perninha que aparece pra mim é essa aqui de trás. Eu não posso fazer isso daqui, senão eu vou torcer o ponto. Então, eu tenho que vir aqui por trás, ó, trago a agulha pra frente, a linha pra frente e vou pegar aqui, ó, tricô. É assim que eu sempre faço o ponto tricô na carreira circular, ó. Desta maneira, aí o tricô fica bonitinho, tá vendo? E assim, eu vou seguir agora, não tem erro. Eu vou fazer 7, 6, 2 tricô, vou dar a volta. Quando chegar aqui, você vai fazer aquele mesmo processo, mudar a agulha, virou e continua, 7, 6, 2 tricô. Até eu dar a volta toda nessa carreira. Depois eu volto com vocês na terceira carreira. E eu voltei aqui com vocês, olha como que já tá ficando, eu estou na terceira carreira e já está se ajeitando. Só tem esse pedacinho aqui, ó, que falta ser preenchido. Então, agora eu posso utilizar outra técnica que chama Traveling Loop em inglês, que é viajando com o laço. Então, fica mais fácil ainda de eu utilizar uma agulha maior numa circunferência menor. Isso daqui não vai me atrapalhar. Tá? Conforme eu vou trabalhando, eu vou puxando a agulha e esse laço aqui não vai atrapalhar, tá? Então, vamos começar agora, ó. Eu coloquei aqui outro marcador no início da carreira pra mim agora não me perder, tá? Então, terceira carreira, 7.6, um tricô, laçada e um tricô, tá? E vou repetir somente isso, ó. Então, vou fazer 7.6, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 7 e meia, um tricô, laçada e um tricô. Pronto. E eu fiz aqui, ó, o múltiplo, tá? Tô seguindo a sequência, estou aumentando, mas não posso perder a sequência do marcador para eu não me confundir. E se eu errar, fica fácil. Eu olho e conto certinho quantos pontos tem que ter e o que eu fiz, fica mais fácil, tá? Então, eu vou para o próximo. 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, um tricô, laçada e um tricô. Pronto. E passo o marcador. Então, eu vou fazer isso daqui até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou mostrar pra vocês que eu vou puxar a agulha e vocês vão ver que o cabo não vai atrapalhar, tá? Olha, eu voltei aqui com vocês, falta só uma repetição pra chegar aqui no laço. Ó, eu vou trabalhar dessa maneira, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.6,
um tricô, laçada e um tricô. Ó, cheguei aqui no final aqui, ó. Agora, o que que eu faço? Eu venho e puxo. Puxo, ó. Vendo? Agora, eu venho, volto a agulha, ó. Eu volto aqui e dou sequência e puxo assim, dessa maneira. Aí, eu fico com um laço grande desse lado e vou trabalhando agora circular e não vai me atrapalhar. Vocês vão ver que não vai atrapalhar. E eu vou fazer até aqui, ó. Aí, conforme vai aumentando, daqui a pouco eu não preciso mais fazer isso. Tá vendo, ó? Só vai faltar mesmo quando eu dou uma esticadinha, ó. Ele quase deu. Tá vendo aqui, ó? Por isso que eu tô trabalhando com a câmera hoje mais distante pra vocês ir vendo o processo, como que vai acontecendo, tá? Então, agora eu vou dar sequência, vou continuar, ó, pra mim trabalhar eu puxo, não atrapalha, não incomoda, tá? É tudo você pegar o jeito e eu vou embora aqui agora, vou passar o marcador e vou continuar. 7.6, ó, sempre por baixo o fio, tá? Ó, 7.6, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, um tricô, laçada, um tricô. Pronto, vou passar o marcador e vou continuar até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, aqui nós vamos voltar na quarta carreira. E eu cheguei aqui no final da terceira carreira, ó, aqui está o marcador. E ó o laço aqui onde ele se formou, tá vendo? Eu posso seguir assim agora normalmente. Agora, eu vou para a quarta carreira. O que é importante? Você não se perder. Por exemplo, ai, você teve que parar, parou o trabalho. Não vou mais fazer hoje. Você vai no caderninho onde você anotou a receita e ponha um ponto em lápis, alguma coisa. Parei na quarta carreira. Tá? Se você parou na décima, parei na décima carreira. Porque depois, quando você voltar, passa, às vezes você fica 2 dias sem pegar no tricô. Aí você volta, e agora? Onde que eu estou? Então, você vai lá no caderninho e olha, ah, eu parei na quarta, na décima, na 24ª carreira. Tá? É muito importante, porque senão você se perde. Se você tiver um marcador de carreiras, melhor ainda. Eu tenho aqui, ó, um marcador de carreira. Tá até na outra aqui, ó. Que eu ainda não terminei essa outra aqui. Só falta fazer mais um pouquinho pra terminar ela. Mas eu tenho esse marcador aqui, ó, de carreira. E eu uso ele também. Mas eu sei que tem muitas pessoas que não têm um marcador desse de carreira. Se você tiver, ótimo. Cada vez que você vai passando a carreira, você gira ele e você marca nele a carreira. E quando você voltar, você olha. Ó, eu parei aqui no caso 69 carreira. Então, eu dou continuidade. Tá? Mas se você não tiver, não é por causa disso que você não vai fazer. Então, você anota num caderninho, anota em qualquer lugar. Parei na quarta carreira, parei na décima carreira, tá bom? Isso é uma dica muito importante, tá? Então, agora nós vamos continuar. Quarta carreira, vou passar o marcador e vou dar sequência. 7.6, 3 tricô. Então, eu venho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 e 3 ponto tricô. 1, a laçada, tá? Eu vou fazer ela, 2, 3, 3 tricô. E é somente isso, eu vou repetir isso agora. Passo o marcador, aqui eu terminei um múltiplo, agora eu vou para o próximo. 7.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.6 e 3 tricô. 1, 2, 3. Pronto. Passei novamente o outro marcador. Gente, é uma delícia de fazer. Porque você só vai fazendo assim, vai vendo a peça crescer, tá? Então, eu vou fazer aqui toda a quarta carreira. E depois eu volto com vocês com a quinta carreira. Não esquece de anotar carreira por carreira no seu caderninho, tá bom? E eu terminei aqui a quarta carreira e agora eu vou começar a quinta carreira. Então, eu vou marcar aqui, ó, no meu contador de carreira, 5. Agora, eu vou passar ele e vou dar início na quinta carreira. Abre o asterisco. Um mate simples,
que é a mesma coisa de uma diminuição para a esquerda. Então, eu vou passar um sem fazer, faço o próximo e meia, e o que eu passei sem fazer, eu passo por cima. Isso é uma diminuição para a esquerda, tá? Agora, 3 meia, 1, 2, 3,6, e agora, dois pontos juntos para a direita, que é uma diminuição para a direita. Então, eu venho aqui e faço dois juntos, que ele vai inclinar para a direita, ó. Dois para a direita. Agora, eu vou fazer um tricô, laçada, um meia, laçada e um tricô. Pronto. Então, agora, vai ser somente isso que você vai fazer. Você vai repetir o que está no asterisco até o final da carreira. Então, você vai fazer somente isso. Eu vou repetir isso até o final e depois eu volto com vocês com a sexta carreira. E agora, eu voltei com vocês aqui com a sexta carreira. Então, eu vou vir aqui e vou marcar, ó, seis no meu marcadorzinho. Então, atenção aí. Sexta carreira, abre o asterisco, 5,6, 1, 2, 3, 4, 5, 5,6, um tricô, então, 3,6, 1, 2, 3, e um tricô novamente, ó, um tricô. Então, na sexta carreira, você vai fazer 5,6, um tricô, 3,6, um tricô. E você vai fazer isso, ó, eu passo o marcador, dá certinho. Até o final, eu vou dar a volta e depois eu volto com vocês com a sétima carreira. Eu voltei aqui com vocês agora, terminei a sexta carreira. E vocês conseguem ver que, olha, a minha agulha já está, ó, totalmente certinha. O ponto ficou um pouco esticadinho aqui, ó, mas tá certinho. Eu já tô conseguindo trabalhar sem precisar usar o laço mágico e sem precisar aquela outra técnica que é viajando no laço, tá? Não preciso mais, porque eu estou fazendo tamanho G. Se você estiver fazendo tamanho M, UP ou PP, provavelmente você vai ter que fazer um pouco mais de laço mágico. Você vai ter que fazer mais carreiras, até dar a circunferência de 80 centímetros, tá? No meu caso aqui, já deu, então eu já posso trabalhar desta maneira. Então, o laço mágico você vai usar por muito pouco tempo. Então, por isso que, às vezes, não é, compensa você fazer o laço mágico. É chato de fazer no começo, é um pouquinho, é mais enjoadinho, mas é muito pouco, porque depois a circunferência, ó, já fica certinho o tamanho da peça, tá? Então, agora eu estou na sétima carreira, vou passar o marcador e não posso esquecer de mexer aqui, ó, 7. Se você não tiver o marcador, marque no papel, no caderninho aí, tá? Então, vamos lá, abre o asterisco. Dois pontos juntos para a esquerda ou mate simples, que é a mesma coisa. Então, se eu quiser fazer dois juntos para a esquerda, eu tenho que inverter aqui a posição e pegar pela perninha de trás, tá? Ó, dois juntos para a esquerda. Ou mate simples também, que é a mesma coisa. Um meia, dois juntos para a direita, eu pego aqui pela frente, ó, ele já inclina para a direita. Um tricô, aí eu venho e faço um tricô, sempre ajustando aqui, ó, pra não ficar esticando, repuxando os pontos, tá? Um meia, laçada, um meia, laçada, um meia e o último em tricô. Pronto, ó, deu certinho a quantidade de pontos que eu tenho aqui no meu motivo aqui, tá? No múltiplo. Vou passar o marcador e eu vou repetir somente isso agora que está no asterisco. Vou fazer a sétima carreira toda e depois eu volto com vocês com a oitava carreira. E eu voltei aqui com vocês com a oitava carreira. Então, eu vou anotar aqui, ó, oitava carreira. Abre o asterisco, você vai fazer mate duplo. O que é mate duplo? Você vai passar um sem fazer, vai fazer os dois em meia, e o que você passou, você vai passar por cima, ó. Você vai fazer um tricô, 2,6, 1, 2, laçada, 1,6,
laçada 2 meias, 1, 2 e um ponto tricô. Ó, deu certinho aqui, ó, aqui o marcador. Agora, eu vou passar o marcador e vou repetir somente isso. Vou fazer toda a 8ª carreira e depois eu volto com vocês com a 9ª carreira. Agora, eu voltei com vocês com a 9ª carreira. Então, eu vou marcar aqui, ó, 9ª carreira. Então, você vai agora abrir o asterisco e você vai fazer um meia, um tricô, 3 meias, 1, 2, 3, laçada 1 meia, laçada 3 meias, 1, 2, 3 e o último em tricô. Então, você vai repetir, ó, vou passar o marcador. Então, você vai repetir somente isso. Eu vou dar a volta na 9ª carreira fazendo isso e depois eu volto com vocês com a 10ª carreira. E eu voltei com vocês com a 10ª carreira. Então, eu vou vir aqui e vou mudar aqui, ó, pro número 10. Pronto. 10ª carreira. Então, abre o asterisco. Você vai fazer agora um meia, um tricô, 4 meias, 1, 2, 3, 4, laçada 1 meia, laçada 4 meias, 1, 2, 3, 4 e o último em tricô. E um tricô. Pronto. Ó. E você vai repetir somente isso. Passei o marcador. Eu vou fazer e depois eu volto com vocês com a 11ª carreira. E eu voltei com vocês com a 11ª carreira. Então, eu vou marcar aqui, ó, no meu marcador. 11ª carreira. Então, você vai abrir o asterisco agora e vai fazer laçada 1 meia, laçada, 1 tricô, 2 juntos para a esquerda ou um mate simples, que é a mesma coisa, então eu passo um sem fazer, faço o próximo meio que eu passei sem fazer, eu passo por cima. 7.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora, 2 juntos em meia para a direita. Eu vou fazer aqui pela frente, que ele já inclina para a direita. E agora, o último em tricô. Olha, deu certinho a quantidade de pontos que eu tenho aqui entre um marcador e o outro, tá? Eu vou fazer dando a volta, depois eu volto com vocês com a 12ª carreira. E agora eu voltei com vocês com a 12ª carreira. Então, você vai passar o marcador e vai fazer agora, abre o asterisco, 1 meia, laçada, 1 meia, laçada, 1 meia. Agora, você vai fazer 1 tricô, 2 juntos em meia para a esquerda, você vai passar um sem fazer, vai fazer o outro e passar o que você passou sem fazer por cima, que é a mesma coisa que mate simples. 5.6, 1, 2, 3, 4, 5. 2 juntos em meia para a direita, eu pego pela frente aqui os 2 juntos e agora o último em tricô. Pronto. E eu cheguei aqui no meu marcador. Vou dar a volta fazendo isso e depois eu volto com vocês na 13ª carreira. Agora, eu voltei com vocês com a 13ª carreira. Então, vou anotar aqui e abro o asterisco agora. Olha, eu vou passar o marcador e agora eu vou fazer 2 meias, 1, 2, laçada, 1 meia, laçada, 2 meias,
2, um tricô, dois juntos para a esquerda ou mate simples, tá? Então, eu faço e passo o anterior por cima, 3, meia, 1, 2, 3, dois juntos para a direita, eu pego aqui pela frente e um tricô, pronto. Olha, e cheguei no marcador e depois eu volto com vocês. Agora eu voltei aqui com vocês com a 14ª carreira. Então, eu sempre vou mexendo aqui, tá? Pra mim não me perder. Então, vou passar o marcador e abro o asterisco agora. 3,6, 1, 2, 3, laçada, 1,6, laçada, 3,6, 1, 2, 3, um tricô, mate simples ou uma diminuição para a esquerda, então eu venho e passo por cima, 1,6, dois juntos para a direita e o último em tricô. E eu cheguei aqui no marcador. Vou dar a volta na 14ª carreira e depois eu volto com vocês com a 15ª carreira. E eu voltei aqui com vocês com a 15ª carreira. Você vai passar o marcador e vai abrir o asterisco agora. E você vai fazer 4,6, 1, 2, 3, 4, laçada, 1,6, laçada, 4,6, 1, 2, 3, 4, um ponto tricô, um tricô, um mate duplo. Então, ou você inverte a posição, ou você passa um sem fazer, faz os dois em meia, e o que você passou sem fazer, você vem agora e passa ele por cima. Isso é mate duplo, tá vendo? E um tricô. Pronto, olha. Pronto. Eu vou fazer isso, depois eu volto com vocês com a 16ª carreira. E eu voltei aqui com vocês com a 16ª carreira. 16ª carreira. Então, passe o marcador e agora você vai abrir o asterisco e vai fazer 5,6. 1, 2, 3, 4, 5. Laçada, 1,6. Laçada, 5,6. 1, 2, 3, 4. 5, um ponto tricô, 1,6 e um tricô. E eu vou dar a volta repetindo isso, depois eu volto com vocês na 17ª carreira. E eu voltei aqui com vocês com a 17ª carreira. Você vai passar o marcador e vai abrir o asterisco agora. 6,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, laçada, 1,6, laçada, 6,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, um tricô, 1,6 e um tricô. E é só isso que você vai fazer na 17ª carreira. Eu vou dar a volta fazendo isso e volto com vocês na 18ª carreira. E agora eu voltei com vocês com a 18ª carreira. Então, você vai passar o marcador e abre o asterisco. 7,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, laçada,
1 meia, laçada, 7 meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 tricô, 1 meia e 1 tricô. Então, é isso que você vai fazer agora. Eu vou dar a volta agora fazendo isso e depois eu volto com vocês com a 19ª carreira. E agora eu voltei na 19ª carreira. Você vai passar o marcador, abre o asterisco. 2 juntos para a esquerda ou mate simples. Vou passar um sem fazer, vou fazer o próximo em meia e o que eu passei sem fazer eu passo por cima. 13.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13.6. 2 juntos para a direita, eu pego pela frente. E vou fazer uma diminuição para a direita. 1 tricô. Laçada. 1 meia. Laçada e 1 ponto tricô. Olha, deu certinho aqui o múltiplo. Eu vou dar a volta fazendo isso. E depois eu volto com vocês na 20ª carreira. E agora eu voltei com vocês com a 20ª carreira. 20ª carreira. Então, abre o asterisco. Você vai fazer mate simples, uma diminuição para a esquerda. Olha. 11.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 juntos para a direita, uma diminuição para a direita. 1 tricô, 1 meia, laçada, 1 meia, laçada, 1 meia e 1 tricô. Pronto. Cheguei no marcador novamente. Então, eu vou repetir somente isso. Vou dar a volta fazendo isso e volto com vocês com a 21ª carreira. Agora, eu voltei com vocês com a 21ª carreira. Então, você vai abrir o asterisco e vai fazer mate simples. Passa um sem fazer, faz o próximo, passa por cima. 9.6. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 2 juntos para a direita, eu pego aqui pela frente para inclinar para a direita, 1 tricô, 2 meia, 1, 2, laçada, 1 meia, laçada, 2 meia, 1, 2 e o último em tricô. Então, é isso que eu vou fazer agora. Vou dar a volta e depois eu volto com vocês com a 22ª carreira. Agora eu voltei com vocês com a 22ª carreira. Então, abre o asterisco agora e você vai fazer um mate simples, uma diminuição para a esquerda. 7.6, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 2 juntos para a direita, pega pela frente, 1 tricô, 3 meia, 1, 2, 3, laçada, 1 meia, laçada, 3 meia, 1, 2, 3 e 1 tricô.
Então, você vai repetir isso agora. Eu vou fazer isso dando a volta, depois eu volto com vocês com a 23ª carreira. Agora eu voltei com vocês com a 23ª carreira. Então, você vai, abre o asterisco, vai fazer um mate simples, que é uma diminuição para a esquerda, 5.6, 1, 2, 3, 4, 5. Dois juntos para a direita, eu pego pela frente. Um tricô, 4.6, 1, 2, 3, 4. Laçada, 1.6. Laçada, 4.6, 1, 2, 3, 4. E um tricô. Volta fazendo isso, depois eu volto com vocês na 24ª carreira. Agora eu estou na 24ª carreira. Então, você vai abrir o asterisco agora, passar o marcador, e você vai fazer um mate simples, uma diminuição para a esquerda, ou dois juntos para a esquerda. 3.6, 1, 2, 3, dois juntos para a direita, um tricô, 5.6, 1, 2, 3, 4, 5, laçada, 1.6, laçada, 5.6, 1, 2, 3, 4, 5 e um tricô. Então, eu vou repetir somente o que está no asterisco. Eu vou fazer dando a volta e depois eu volto com vocês na 25ª carreira. Agora eu voltei com vocês com a 25ª carreira. Então, você vai fazer um mate simples, que é uma diminuição para a esquerda. 1.6. Dois juntos para a direita. Um tricô. 6.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laçada, 1.6. Laçada, 6.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E um tricô. Então, você vai repetir somente isso agora. Eu vou dar a volta, depois eu volto com vocês com a 26ª carreira. Agora, eu voltei com vocês com a 26ª carreira. Você vai abrir o asterisco e vai fazer um mate duplo. Você vai passar um sem fazer, fazer dois pontos junto em meia. E o que você passou sem fazer, você vai passar por cima. E depois, você vai fazer um ponto tricô, um tricô. 7.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Laçada, 1.6, laçada, 7.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E um ponto tricô. E eu cheguei no marcador. Então, você vai repetir somente isso agora que está no asterisco. Eu vou fazer isso dando a volta, depois eu volto com vocês com a 27ª carreira. Agora, eu voltei com vocês com a carreira número 27. Você vai abrir o asterisco agora e vai fazer 1.6, um tricô. Agora, você vai fazer 8.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laçada, 1.6, laçada, 8.6, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8 e o último em tricô. Pronto! E você vai repetir somente isso daqui que está no asterisco. Eu vou dar a volta na 27ª carreira e depois eu volto com vocês com a 28ª. Agora eu voltei com vocês com a 28ª carreira. Você vai abrir o asterisco agora e vai fazer 1.6, laçada, 1 ponto tricô, mate simples. Você vai passar um sem fazer, fazer o próximo, e o que você passou, você passa por cima, e 15.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15. Dois juntos para a direita, você vai pegar pela frente agora. Um ponto tricô e laçada. Não esqueça dessa laçada aqui no final, tá? É muito importante. E aí, agora você vai passar o marcador e vai voltar no começo repetindo, tá? Eu vou fazer isso e depois eu volto com vocês com a 29ª carreira. Agora eu voltei com vocês com a 29ª carreira. Então, você vai abrir o asterisco agora e vai fazer 1.6. E agora, lembra daquela laçada que nós demos na carreira anterior? Você vai fechar ela, como se você tivesse feito um aumento. Então, você vai vir por trás, ó. Se eu pegar aqui, eu vou deixar ela aberta. E eu não quero, agora eu quero que ela feche, eu quero que ela fique fechada. Então, eu vou vir e fazer assim, ó. Ela vai formar um E, só que ela vai ficar como se fosse um aumento, um ponto aqui agora, tá? Então, um meia torcido, que é, eu vou fechar a laçada agora. Agora, eu vou fazer um tricô, 17.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.6. Agora eu vou fazer um tricô e o último aqui, que era aquela laçada que nós tínhamos feito na carreira anterior, um meia torcido também. Eu vou fechar ela aqui agora, ó. Daí eu pego aqui por trás para formar um E. Agora sim, eu faço porque a receita está pedindo para mim fazer um meia torcido, tá? E é só isso que eu vou fazer. Eu vou fazer dando a volta e depois eu volto com vocês com a 30ª carreira. Agora eu voltei com vocês com a carreira de número 30. Então, você vai abrir o asterisco agora e você vai fazer 2.6, 1, 2, laçada, 1 ponto tricô. Agora, você vai fazer uma diminuição para a esquerda ou mate simples, que é a mesma coisa. Dois juntos para a esquerda. 13.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13.6. Agora, você vai fazer dois juntos para a direita. Eu pego pela frente, que ele já inclina para a direita. Um tricô, laçada e 1.6. Pronto. Eu vou dar a volta fazendo isso, depois eu volto com vocês na 31ª carreira. Agora, eu estou na 31ª carreira. Carreira de número 31. Vou passar o marcador e agora eu vou abrir o asterisco e vou fazer 3.6. 1, 2, 3. Laçada, um tricô. Mate simples, vou passar um sem fazer, fazer o próximo e o que eu passei eu passo por cima.
11,5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,5, 2 juntos para a direita, eu pego pela frente, um tricô, laçada e 2,5, 1, 2. E é isso que eu vou repetir agora. Vou dar a volta fazendo isso, depois eu volto com vocês com a carreira de número 32. Agora eu voltei com vocês com a carreira de número 32. Então, você vai abrir o asterisco agora e você vai repetir somente isso. 4,5, 1, 2, 3, 4, laçada, um tricô, mate simples, você vai passar um sem fazer, vai fazer o próximo e passar por cima o que você passou sem fazer. 9,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dois juntos para a direita, então você vai vir e vai fazer pela frente, que vai inclinar para a direita. Um ponto tricô, laçada e 3,6. 1, 2, 3. E agora eu vou repetir somente isso. Vou dar a volta e depois eu volto com vocês com a carreira número 33. Agora eu estou na carreira de número 33. Então, você vai agora abrir o asterisco e nós vamos fazer 5,6, 1, 2, 3, 4, 5, laçada, um tricô, um mate simples, que é uma diminuição para a esquerda, um mate simples, 7,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dois juntos para a direita, então eu pego pela frente, um tricô, laçada e 4,6. 1, 2, 3, 4. Olha, deu certinho aqui. Eu vou dar a volta e depois eu volto com vocês com a carreira de número 34. Agora eu voltei com vocês com a carreira de número 34. Então, agora você vai abrir o asterisco e vai fazer 6,6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laçada, um ponto tricô, mate simples, você vai passar um sem fazer, vai fazer o próximo, e o que você passou, você vai passar por cima. 5,6, 1, 2, 3, 4, 5, dois juntos para a direita, eu vou pegar aqui pela frente para inclinar para a direita, um tricô, laçada e 5,6, 1, 2, 3, 4, 5. E agora, eu vou repetir somente isso que está no asterisco. Eu vou dar a volta fazendo isso e depois eu volto com vocês com a carreira de número 35. Agora, eu voltei com vocês com a carreira de número 35. Então, você vai abrir o asterisco agora e vai fazer 7,6, 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, laçada, um tricô, um mate simples, que é uma diminuição para a esquerda, mate simples, 3,6, 1, 2, 3, dois juntos para a direita, eu vou pegar aqui pela frente, um tricô, laçada e 6,6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
e fecho o asterisco. Eu vou dar a volta fazendo isso, depois eu volto com vocês com a carreira de número 36. Agora eu voltei com vocês com a carreira de número 36. Então, você vai abrir o asterisco agora e vai fazer 8.6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laçada, um tricô, mate simples, vai passar um sem fazer, faz o próximo e passa o anterior por cima. 1.6, dois juntos para a direita, então eu vou vir aqui e vou fazer pela frente. E agora um tricô. Laçada e 7.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E eu vou repetir agora somente isso que está no asterisco. Eu vou dar a volta fazendo isso e depois eu volto com vocês com a 37ª carreira. E agora eu voltei com vocês com a carreira de número 37. É a última carreirinha que forma a pala. Depois disso, nós vamos fazer somente ponto meia, tá? Então, passa o marcador, abre o asterisco e você vai fazer 9.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Laçada, um tricô, mate duplo, você vai passar um sem fazer, vai fazer os dois pontos em meia, e o que você passou sem fazer, você vai passar por cima. Agora, você vai fazer um tricô, laçada e 8.6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E você vai repetir somente isso. E eu vou fazer isso dando a volta e depois eu volto com vocês. Então, aqui agora, olha, que eu já terminei a parte da pala, do desenho das folhas, eu estou aqui ainda com os marcadores, porque eu preciso contar para ver quantos pontos eu tenho agora na minha agulha. Quando eu comecei com um múltiplo aqui, ó, era de 9, lembra? Daqui até aqui eu tenho 9 pontos. E aí, eu fui aumentando, fui crescendo essa pala. Então, agora, eu tenho que ter 22 pontos entre os marcadores. Por isso que os marcadores é muito importante nessa hora. Então, eu tenho que ter 22 aqui, 22 aqui, 22 aqui. Entre cada marcador, eu tenho que ter 22 pontos. Porque fazendo assim, fica mais fácil para você não se perder. Num total do tamanho G, esse tamanho que eu estou fazendo é o tamanho G. Então, no total, eu tenho que ter 308 pontos. Então, eu vou passar aqui, ó, o que cada tamanho tem que ter aqui no total. Então, o tamanho PP tem que ter 242 pontos no total. O tamanho P tem que ter 264. O tamanho M, 286. O tamanho G, 308. O tamanho GG, 330. E o tamanho extra GG, 352. Então, é importante você agora somar para ver quantos pontos você tem. É mais fácil você somar assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, eu tenho 14 vezes o múltiplo, 14 vezes 22. Aí, vai dar aqui no meu caso, 308 pontos, tá? Então, a partir de agora que eu já sei quantos pontos que eu tenho que está certo, porque a partir desses pontos aqui no total é que nós vamos dividir a cava, frente, costa e os dois braços, tá? Mas, até eu dividir, eu tenho que crescer essa palinha aqui, ó. Aqui ainda não dá a altura da cava. Então, eu tenho que crescer aqui somente em ponto meia. Então, anote aí.
cada tamanho o tanto em centímetros que você vai fazer agora. Para o tamanho PP, você vai fazer 3 centímetros agora, tá? Somente de ponto meia, sempre assim, só meia. Tamanho PP, 3 centímetros. Tamanho P, 4 centímetros. Tamanho M, 5 centímetros. Tamanho G, que é o que eu estou fazendo, 6 centímetros. Tamanho GG, 7 centímetros. E tamanho extra GG, 8 centímetros. Então, você vai medir a partir da onde? A partir do biquinho aqui, ó. Desse biquinho, ó. Aqui da folhinha. A partir daqui, você vai medindo em centímetros, tá? Eu vou medir aqui, vou fazer 6 centímetros, que é o tamanho G. Então, não tem segredo agora. Eu estou aqui utilizando um marcador, aqui inicial. Eu mudei o marcador pra ficar mais fácil. Aquele lá, ele é um pouquinho mais pesadinho. Eu uso mesmo só pra contar as carreiras. Então, a partir de agora, eu posso vir e vim agora só utilizando qualquer outro marcador que você tenha, pode ser até uma linha, para você marcar o início, para você não se perder, senão você se perde. Então, aqui agora eu vou fazer somente ponto meio, olha. Sempre assim, acabo uma carreira e continuo só ponto meia. E eu vou fazendo isso até dar em centímetros o tanto que eu falei. No meu caso, é 6. Eu vou fazer isso. E depois eu volto com vocês para nós dividirmos certinho, tá bom? Então, eu voltei aqui com vocês agora com os 6 centímetros aqui, olha. Do biquinho até aqui na ponta, ó. 6 centímetros, tá? E agora eu vou passar para vocês a divisão das cavas, que vai ser as mangas da frente e das costas. Aqui é o encontro das carreiras, o final de cada carreira. Então, eu vou dividir assim. Aqui vai ser a no meio das costas, esse marcador vai ficar no meio das costas. Metade pra cá vai ser um pedaço das costas e a outra metade, o outro pedaço das costas. Depois vai ser cava, frente e a outra cava. E aí, a gente chega de novo aqui na metade das costas, tá? Então, eu vou passar aqui, ó. Atenção aqui, pra cada tamanho, você vai anotar agora aqui. Pro tamanho PP, você vai fazer 41... para cada manga, 41, 41, 80 para frente, 40 e 40 para as costas. O tamanho P, você vai fazer 44, 44 para as mangas, 88 para frente e 44, 44 para as costas. O tamanho M vai ser 47, 47 para a manga, 96 para a frente e 48, 48 para as costas. O tamanho G vai ser 52 para manga, 52 para manga, 100 para frente, 52 e 52 para as costas. O GG vai ser 55, 55 para manga, 110 para frente, 55 e 55 para as costas. O tamanho extra GG vai ser 58, 58 para manga, 118 para frente, 59 e 59 para as costas. Então, você vai anotar aí de acordo com o tamanho que você está fazendo. Eu estou fazendo o tamanho G. Então, agora eu vou começar com vocês aqui, vou fazer certinho para vocês verem. Eu vou fazer a metade das costas, então eu vou colocar aqui 52 pontos para as costas agora, para metade. Então, vamos lá, ó. Comecei aqui no meio das costas, aqui o marcador, tá? Então, eu vou fazer 52 pontos. 1, 2, 3, 4. Eu vou fazer 52 e já volto pra mostrar pra vocês. Então, eu voltei aqui, olha, eu coloquei 52 pontos, que é a metade das costas. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou colocar os outros 52 pontos da manga. Então, eu vou deixar reservado aqui. Vou pegar agora um fio e uma agulha, tá? Uma agulha de tapeçaria e um pedaço aí de fio pra você poder colocar essa manga aqui na espera. Então, eu vou colocar 52 pontos na espera agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou passar aqui os 52 pontos no fio e já volto com vocês. Então, eu voltei aqui com vocês com os 52 pontos aqui, ó, da manga, já no fiozinho de espera, tá vendo? E dei um nozinho aqui.
Então, agora, eu preciso dar sequência aqui na peça. Então, eu preciso ligar, ó, aqui é metade das costas e aqui vai ser a frente. Então, eu não posso simplesmente vir fazer isso daqui, senão vai ficar apertado a manga, não vai ficar legal e vai ficar repuxando. Então, eu tenho que aumentar uma certa quantidade de pontos daqui até aqui. Então, eu vou dar a minha sugestão. Pro tamanho PP, você vai aumentar 6 pontos. Pro tamanho P também, 6 pontos, porque o braço é magrinho. O tamanho M, 8 pontos. Tamanho G, 10 pontos. Tamanho GG, 12 pontos. E o tamanho extra GG, 14 pontos. Essa é a minha sugestão. Mas se você quiser que fique mais larguinho ainda, você pode colocar 2 pontos a mais do que eu falei, tá? Eu aqui vou colocar 10 pontos pro tamanho G, é o suficiente. Mas você pode colocar mais se você quiser. Então, eu vou aumentar assim, ó. Venho simplesmente e faço isso aqui. Então, já coloquei, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu aumentei aqui 10 pontos pro tamanho G. Agora, sim, eu posso vir e dar sequência. Então, eu já posso continuar fazendo aqui os pontos meia. Mas, agora, como eu entrei na parte da frente, eu preciso separar aqui 100 pontos pro tamanho G, tá? Você vai separar de acordo com o tamanho que eu já passei pra vocês, tá? Cada tamanho você anota e você separa agora. Eu, pra frente aqui, vou colocar 100 pontos. Então, eu vou colocar assim, ó. 1, vou contando, 2, 3, 4, 5, 6, olha, agora eu vou tirar o marcador, eu estou tirando os marcadores agora, tá? Então, eu vou colocar aqui 100 pontos e já volto com vocês para separar a outra manga, tá? Agora, eu cheguei aqui, olha, eu já coloquei os 100 pontos da frente. E eu cheguei aqui para separar a outra manga. Então, agora, eu vou deixar isso aqui de lado, vou pegar a agulha com outro pedaço de fio e vou colocar mais 52 pontos para outra manga. Então, vou colocar 1, 2, 3, 4. Eu vou colocar aqui os 52 e já volto com vocês. E você coloca o tanto de pontos de acordo com o tamanho que você está fazendo, tá? Agora, eu voltei, ó, já coloquei aqui os 52 pontos da outra manga e já dei um nozinho no fio. Então, agora, eu vou aumentar mais 10 pontos para eu chegar aqui na outra parte das costas agora, tá? Então, eu vou aumentar igual nós aumentamos na outra manga, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aumentei aqui os 10 pontos. Agora, eu venho e tem que ter aqui agora 52 pontos. Então, eu vou fazer, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer aqui até chegar no marcador, porque chegando no marcador, eu já dei a volta na carreira, tá? E já volto com vocês. Então, eu cheguei aqui no marcador, ó, e daqui, ó, debaixo do braço, aonde eu aumentei, aí eu fui contando, daqui até aqui deu 52 pontos certinho, que era o que faltava. Então, você confere aí, de acordo com o tamanho que você escolheu, tá? Agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês, de um ângulo maior, pra vocês verem como que tá ficando, olha. Então, olhando a peça assim, desta maneira. Aqui ficou a parte da manga, ó, vocês conseguem ver a manga, aqui a outra manga. E aqui agora o corpo da peça, tá vendo? Ela está aqui na agulha certinho. Aqui os 10 pontos que eu aumentei de um lado e os 10 do outro. Você vai aumentar de acordo com o tamanho que você escolheu. Então, agora não tem segredo. O que eu vou fazer? Ponto meia, somente ponto meia em carreira circular. Eu vou crescer essa peça até o tamanho que eu quero. E você faz aí até o tamanho que você quer. Tá? Então, vai fazendo, vai colocando assim você pra ver se já deu o tamanho que você quer. Eu agora só vou crescer essa peça e depois que eu chegar no tamanho desejado, eu volto pra mostrar pra vocês e pra nós fazermos o acabamento das mangas, tá bom?
E eu voltei com vocês aqui, ó, com a blusa já pronta. Eu vim crescendo ela aqui embaixo do braço, que foi a última vez que eu mostrei pra vocês, olha aqui. E eu vim fazendo, e deu cerca de 55 centímetros aqui do ombro, aqui de cima do ombro, até o comprimento dela, tá? Então, aqui agora, ó, o que eu vou fazer vai ser tirar os pontos da agulha, tá? Vou aproximar pra vocês. Então, agora eu vou tirar os pontos da agulha. Se você quiser, você pode fazer barra um por um. Eu aqui vou fazer direto, tá? Então, eu vou fazer o e meia. O próximo eu faço em meia e passo o anterior por cima. Aqui agora, não deixa apertado os pontos. Você passa, conforme você vem passando, você deixa folgado pra não repuxar. Tá, ó, faço com a mão bem leve, ó, não puxa, deixa a mão bem solta, bem leve para você tirar os pontos da agulha, de uma maneira que não repuxe a barra, tá, ó, aí quando você puxa, ele fica mais flexível, tá vendo? Então, eu vou dar a volta fazendo isso, até chegar aqui no último ponto. Quando chegar aqui, depois eu volto para nós fazermos o acabamento. E agora eu voltei com vocês aqui com todos os pontos, ó, já tirados da agulha. Então, o que acontece aqui agora é que ele fica enrolando, o ponto meio ele tende a enrolar. Então, é importante você fazer aqui o acabamento. Ou você faz o ponto barra, um por um, ou dois por dois, ou você faz esse acabamento que eu vou fazer agora de ponto baixo em crochê, tá? Importante pra não ficar voltando. Então, aqui, ó, ele fica com um desnível, tá vendo? Porque é na espiral que nós vemos tecendo. Então, aqui agora eu tenho que emendar essa parte nesse primeiro ponto aqui, ó. Aí ele fica arrumadinho, tá? E eu vou aproximar e vou mostrar pra vocês. Ó, aproximei aqui pra vocês verem, tá vendo? Então, eu coloco aqui, ó, a minha agulha. Eu tô usando a agulha de crochê 3 milímetros. Então, eu venho aqui nessas correntinhas que se formou aqui em cima, ó, tá vendo? Quando eu retirei os pontos da agulha, é nelas que eu vou trabalhar. Então, eu venho e vou fazer aqui um ponto baixo. Faço uma correntinha, vou para a próxima correntinha aqui, ó. E vou fazer ponto baixo, ó. Vou para a próxima e vou fazer ponto baixo. Tá vendo? Aí, o que que é importante? Você não apertar. Você deixar esses pontos mais folgados, ó, tá vendo? Não deixa apertado pra não ficar repuxando embaixo. E eu venho fazendo com a mão bem leve, somente ponto baixo. Olha. Porque aí você vai deixando os pontos certinho pra evitar que fique enrolando essa bordinha aqui. Então, eu vou fazer aqui, ó, eu vou dar a volta fazendo essa carreirinha de ponto baixo, tá? E depois que eu fizer, eu volto pra mostrar pra vocês. Eu cheguei aqui, ó, no início da carreira. Então, eu vou vir aqui e vou fazer um baixíssimo pra emendar. Pronto, olha como que ficou. Agora, eu vou fazer mais duas carreirinhas de ponto baixo. Então, eu faço uma correntinha pra começar e venho aqui, ó, aonde eu fiz o ponto baixo anterior. E vou fazer mais duas carreirinhas de ponto baixo. E eu vou fazendo assim, olha. Ó, ponto baixo sobre ponto baixo. Só pra deixar bem firme essa parte aqui da barra, tá? Ó, tá vendo? Então, eu vou fazer e depois eu volto com vocês. E eu vou fazer no decote também, a mesma coisa, tá? Depois que eu fizer isso, eu volto com vocês pra nós fazermos a manga, resgatarmos os pontos e fazer o acabamento aqui na manguinha, tá bom? E eu voltei aqui com vocês com a parte aqui de baixo, ó, já pronta aqui, eu terminei. Olha como ficou a parte aqui. Eu fiz três carreirinhas de ponto baixo aqui na barra. Aí, você pode fazer como eu já falei, é barra, ponto, barra, um por um, ou ponto, barra, dois por dois, em tricô. Aqui em cima no decote, ó, deixa eu mostrar pra vocês também. Eu fiz duas carreirinhas só de ponto baixo. Olha como que ficou bonitinho. Então, você pode fazer também ponto, barra, antes de começar a peça, antes de começar o ponto da peça, a palhinha, você já pode fazer o ponto, barra, tá? Aí, você faz o comprimento que você quer. Isso daqui é bem de gosto. O meu aqui ficou com ponto baixo, olha. E essa manga aqui, ó, eu já fiz uma manga também. Olha como que ficou. Fiz o acabamento aqui,
e fiz uma carreirinha só de ponto baixo aqui na manga, tá? E agora eu vou fazer com vocês essa manga aqui. Lembrando que você pode fazer essa manga comprida, você pode fazer ela maior, o tamanho que você quiser, tá? Eu vou explicar pra vocês como que você faz. Se você quiser fazer ela maior e quiser diminuir, você faz a cada 8 centímetros, você diminui um ponto no começo e no final. Eu vou colocar os marcadores e vou explicar pra vocês aonde você vai diminuir o ponto, tá? Agora, primeiramente, antes de começar aqui, eu preciso resgatar esses pontos. Então, como eu faço isso? Eu venho aqui, ó, pego ponto por ponto e não tiro essa linha ainda, porque se acontecer de escapar, você já tá aqui, ó, tá? O fio de segurança não vai deixar você perder os pontos. Então, eu vou resgatar aqui, ó, um por um, ó. Vou resgatando os pontos, todos eles. Então, primeiro eu vou resgatar todos os pontos, aí eu volto com vocês. Então, eu voltei com vocês aqui, ó, com todos os pontos na agulha. Eu coloquei todos aqueles pontos que estavam no fio de espera na agulha. E aqui, embaixo do braço, aonde eu aumentei aqueles pontos. Eu aqui, pro tamanho G, aumentei 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu vou marcar o meio, é 5 para cada lado. Então, 1, 2, 3, 4, 5, o meio vai estar bem aqui, ó. Então, esse meio aqui, ele é importante para eu marcar na hora que eu for diminuir os pontos. Quando eu estiver fazendo a manga de forma circular e eu quiser diminuir, se no caso você for fazer ela longa, você vai diminuir a cada 8 centímetros, um ponto no início e um ponto no final. Como que você vai fazer isso? Você vai fazer dois juntos no começo, quando chegar aqui... Você tá tecendo a peça, aí chegou aqui, aí você vai fazer dois juntos e quando você passar o marcador, você vai fazer dois juntos do outro lado. Fazendo assim, você diminui um ponto desse lado, um ponto desse lado e vai continuar fazendo a peça de forma circular, tá? Então, pra isso, nós vamos usar dois marcadores. Um marcador pra marcar o meio, isso no caso, se você for fazer a peça manga maior, tá? Eu aqui só vou fazer um acabamento mesmo, mas eu preciso de colocar outro marcador aqui, porque aqui vai ser o início da carreira, aqui, ó, tá? Então, a partir daqui de agora, eu vou começar a levantar pontos aqui, ó, nesse pedacinho. Daqui até aqui, eu preciso levantar pontos. Então, na outra manga, eu levantei 7 pontos daqui até no meio... E levantei mais 7 pontos daqui até do outro lado. Então, eu levantei no total de 14 pontos. É importante você levantar pontos certinho de um lado e do outro pra ficar igual, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer isso. Pra isso, eu vou usar uma agulha de crochê, que é mais fácil pra eu levantar os pontos aqui, ó. Então, eu vou levantando os pontos e colocando na agulha de tricô, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Então, vamos lá, aproximei aqui pra vocês verem. Aqui, você precisa evitar a não ficar buraquinho, sabe? Buracos grandes na hora da curvinha aqui do braço. Então, o que que eu faço para não ficar buraco grande? Eu sempre dou uma analisada e vejo, ó, aqui até aqui o ponto está aberto. Então, eu preciso fechar esse ponto. Então, eu vou começar a levantar um ponto aqui, ó, bem nessa junção aqui. Para eu evitar que forme buracos grandes. Aí, eu venho, pego e coloco na agulha de tricô, tá? Então, eu vou utilizar esse método aqui para levantar pontos agora. Então, eu vou para o próximo, olha, eu levantei um, preciso levantar 7, igual do outro lado. Eu venho aqui, ó, agora, e levanto mais um ponto, pego e coloco na agulha. Aí, depois que eu coloquei, eu puxo. Pronto, ó, puxei mais um ponto. Agora, eu vou levantar 5 pontos aqui, ó. Então, eu vou levantar aqui, ó, bem aqui nesse... Aqui não, eu vou levantar aqui. Então, eu vou colocar um. Vou para o próximo aqui, ó. Dois. Três. Agora, eu cheguei aqui no marcador. Então, eu vou tirar o marcador. Vou colocar um marcador aqui, ó. Vou trocar aqui. Que aqui vai ser, no caso, quando você quiser...
diminuir, você vai diminuir aqui, um aqui e um do outro lado do marcador, tá? E eu vou continuar levantando os pontos, olha. Vou levantar aqui mais um, dois, sempre vai apertando assim, ó, puxando pra não ficar folgado a primeira carreira, tá? Três, quatro, cinco, seis. Então, eu levantei seis pontos aqui. Agora, eu preciso levantar mais um pra chegar aqui. Aqui, eu vou analisar, ó. Aqui, eu não posso levantar ponto aqui, senão vai ficar um buraco muito grande. Eu tenho que pegar somente um ponto aqui agora. Então, eu vou pegar um bem aqui, ó, sete. E depois, eu já vou emendar pra lá. Então, eu vou levantar um ponto só aqui, vou pegar esse ponto aqui, pra não ficar folgado, tá? Pra não ficar buraco, ó. Aí, apertou daqui até aqui, ó, apertei esse ponto. E agora, aqui, eu já vou direto e vou passar pra cá, ó. Aí, quando eu estiver tecendo, isso aqui vai fechar esse buraquinho aqui, tá? Então, vamos contar aqui. Eu levantei sete pontos de um lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Porque foi no total de 14 que eu levantei igual a outra manga. Agora, quando eu cheguei aqui nessa parte, eu já vou começar a fazer tudo ponto meia, tá? Então, como que eu faço isso? Eu venho, puxo a minha agulha aqui, ó. Puxo essa daqui. Eu sempre vou trabalhando assim, ó. É a técnica que chama viajando com o laço. É mais fácil do que você dividir os pontos. Igual nós fizemos no começo, então, você não tem necessidade agora. Você pode vir direto, puxar, ó. Puxei a agulha, deixa eu aumentar aqui a imagem pra vocês verem o que eu tô falando, ó. Puxei a agulha, tá vendo? E agora, eu vou trabalhar sempre com esse laço assim, ó, no começo da agulha. Aí, eu venho aqui e vou dar sequência. Agora, eu vou fazer tudo ponto meia, essa carreirinha. Eu já vou emendar aqui direto. Então, eu venho, aperto aqui esse primeiro ponto pra juntar aqui, ó, pra não ficar folgado. Então, eu vou fazer, ó, já estou fazendo tudo ponto meia. Então, eu vou fazendo ponto meia até na onde que não começar a me incomodar. Enquanto tiver dando pra eu trabalhar, eu vou fazendo assim. Quando começar a me incomodar, a ficar repuxando os pontos, aí eu puxo a agulha dessa mão aqui, ó, da minha mão direita. Eu puxo toda ela. E fazendo assim, você pode trabalhar normal, que não vai ter problema, não vai atrapalhar, tá? Então, eu venho aqui, ó, e vou trabalhando, vou fazendo tudo ponto meia, e o laço está aqui, ó, está no começo. Aqui está certinho, tá vendo? Só que chega uma hora que a agulha começa a apertar, fica repuxando. Aí, quando acontece isso, eu puxo tudo a agulha, ó, vou mostrar pra vocês. Pronto, já deu aqui. O que que eu faço agora? Eu venho e puxo, puxei a agulha, pronto, ajustei novamente aqui, ó, a circunferência. E eu continuo, aí vai se formar outro laço aqui, ó, no começo. Sempre assim, vai se formando esse laço. E assim, eu vou trabalhando toda a circunferência dessa manga. Então, eu venho aqui e continuo trabalhando, ó. Pego aqui, como se nada tivesse acontecido. E vou trabalhando em ponto meia. Aí, nessa emenda aqui, você puxa, tá? O ponto faz mais apertadinho pra ficar certinho, pra não dar buraquinho aqui também. Então, eu vou fazendo agora, ó, vendo? Aqui está o marcador do início da carreira, tá aqui. Então, eu vou continuar trabalhando, olha, continuar trabalhando. É quando chegar lá naquele marcador, nesse rosinho aqui, é aqui que nós vamos terminar e começar a carreira. Eu vou fazer quatro carreirinhas só, somente quatro, porque é só para fazer o acabamento mesmo dessa manga. Se você quiser fazer ponto barra, você faz aí quatro carreirinhas de ponto meia e depois você faz o ponto barra,
tá? Ponto barra 1x1 ou barra 2x2. Para fazer o barra 2x2, tem que estar par o número, tá? Tem que terminar em par. Aí, você conta todos os pontos da agulha e vê se deu par. Senão, você faz barra 1x1. Ó, vou puxar novamente o cabo. Pronto. É só isso, gente. É muito simples. E vou continuar trabalhando com esse lado aqui, ó. Aqui, ó, já emendei aqui, vou puxando, vou trabalhando. Esse fio aqui folgado, depois nós vamos arrematar ele pelo lado de dentro, tá? Esse fio aqui, ele não vai ficar folgado. Depois que nós arrematarmos, ele vai ficar bonitinho. Olha, eu estou chegando aqui, ó, no marcador, ó. Então, aqui, mais um, cheguei no marcador. Então, significa que aqui eu já fiz, já dei uma volta. Então, passei o marcador e agora eu estou indo para a segunda volta. Eu vou dar 4 voltas, tá? Pronto. Depois eu vou arrematar aqui. Então, eu vou continuar fazendo isso. Vou dar aqui a volta fazendo. Ó, puxei. E continuo trabalhando em ponto meia. Sempre assim. Cheguei aqui no marcador central. Então, agora, você vai trabalhar normal. Você não vai diminuir agora. Só vai diminuir depois que der 8 centímetros. Aí, você vai fazer esses dois juntos e esses dois juntos, tá? Eu aqui, como eu não vou diminuir nada, e eu não vou precisar desse marcador. Você só vai precisar desse marcador se você for fazer uma manga longa, uma manga mais comprida, tá? Eu aqui, como não vou fazer, só vou contar com esse marcador aqui, que é o início da carreira. Então, aqui eu vou trabalhando, continuar trabalhando em ponto meia. Vou dar a volta e sempre assim agora circular, até você fazer o tamanho que você quer, tá? Eu aqui vou crescer mais um pouco e depois eu volto com vocês para nós arrematarmos, tá? Eu voltei aqui com vocês, eu já dei as 4 carreirinhas de ponto meia. Agora, eu já vou arrematar a peça. E depois, ó, pra arrematar, vou tirar agora aqui o marcador, porque eu já cheguei. Então, eu vou fazer aqui um, faço o próximo, passo o anterior por cima. A partir daqui agora, ó, faço o próximo, passo o anterior por cima. Então, eu vou trabalhando sempre assim agora. Vou tirar todos esses pontos da agulha. Desta maneira, agora eu vou trabalhando, ó, passo por cima... Faço o próximo, passo por cima. Faço o próximo, passo por cima. E assim, eu vou tirar todos esses pontinhos aqui da agulha, ó. Tá vendo? Não tem segredo agora. Eu vou fazer isso e vou dar a volta. Aqui agora, ó, eu vou puxar, tá? Volto aqui com esse ponto. E assim... O início foi aqui, ó, eu dei início aqui. Então, não tem segredo agora. Eu vou fazendo isso. Sempre assim. Vou dar a volta aqui. E depois, eu não vou tirar, não vou cortar o fio. Porque eu já vou fazer ponto baixo. Com agulha de crochê. Se você estiver fazendo ponto barra 1x1, aí você arremata e esconde o fiozinho depois, tá? Eu vou fazer isso, depois eu volto com vocês. E eu voltei com vocês com o resultado, com a peça pronta. Olha como que ela ficou. Já escondi os fios, já fiz tudo certinho. Um beijo no coração de vocês, espero que tenha gostado. Fiquem com as fotos e até o próximo tutorial. Tchau, tchau! Thank you.